Boa noite. Pergunta pro Rony. É, você chega a 18 gols, né, na Libertadores pelo Palmeiras, o maior artilheiro disparado. E assim, numa função em que você foi aprendendo a jogar cada vez mais. A gente percebeu a sua evolução jogando como centroavante, muito por conta de quem está do seu lado. Queria saber justamente isso, a importância de conscientização e o quanto que você evolui no momento em que você vai ganhar a concorrência aí logo logo de dois caras que são mais da posição e os caras vão ter que, pelo jeito, correr bastante para pegar essa sua vaga aí, né? Pode dizer para eles, você tem o seu lugar, pode dizer. O seu lugar ninguém tira. Bom, eu fico feliz. Bom, eu não vou falar que é um caso de amor, porque se a minha esposa vai falar que eu tô traindo ela. Mas me sinto feliz por estar batendo essas metas, né? Isso que falou aqui para mim.